Did you know that world food production accounts for a third of greenhouse gas emissions and half of the human-induced pressure on biodiversity? But rather than being part of the problem, food can be a big part of the solution. We can redesign our food system for nature to thrive, enhancing biodiversity, reducing waste and pollution, and increasing total food output. Changing our food system starts with redesigning our food products. Design is behind any food product. It's about deciding what a product will look and taste like, which ingredients will be used, how they are grown, how the food will be delivered, if it's packaged or not. Circular design for food is about creating products in a way that helps nature to thrive. It encompasses rethinking product concepts, ingredient selection and sourcing, and packaging. Today, only four crops provide 60% of the world's calories. Using diverse ingredients supports ecosystem resilience and provides richer food. Lower impact ingredients offer environmental quick wins when looking to have a positive impact on nature. And food byproducts that are usually wasted could be upcycled into new ingredients, reducing pressure on land and soil. A regenerative production of these ingredients leads to outcomes such as healthy soil, enhanced biodiversity, and clean air and water. Many organizations are working on producing ingredients regeneratively, but the magic happens when all the circular design for food opportunities are combined. By leveraging this model, food and retail companies can accelerate and scale the transition to a better food system, a food system that is resilient, nature positive, and prosperous for people. Today, we can only imagine what our food system could look like if food is designed using circular principles. But we already see companies rethinking their products and supply chains. Over the course of this series, you'll learn about food design choices that are benefiting people, the forests, and biodiversity. You'll see how companies are creating products that value local biodiversity and generate environmental resilience and prosperity for farmers. El objetivo de nosotros era a través de las frutas poder, digamos, resaltar todos esos sabores de la biodiversidad que hay, pero también porque habíamos descubierto que detrás de estas frutas hay un potencial de mercado muy importante por sus propiedades nutricionales. Trabajar con los frutos de la biodiversidad colombiana cumple un papel ecológico importantísimo, y si nosotros lo usamos y le damos un valor económico, también hay una intención de conservarla. A través de las papas tradicionales, que son las papas blancas, las fluctuaciones en precios son muy representativas y lo que hace es que el campesino pierda y no tenga ganancias. Con las papas nativas sí procuramos a través de un precio justo mantenerles un costo sustentable. Planta Guaraná é o primeiro Guaraná do mercado que é produzido com 100% do Guaraná do Amazonas. O produtor amazônida necessita estar envolvido na agricultura regenerativa nos sistemas agroflorestais. You'll hear from companies that have created products using unique Amazonian ingredients, partnering with traditional communities that help preserve the rainforest. Poder trabalhar pouco mais próximo das comunidades indígenas foi de grande valor para a gente. Desde 2016, nós já compramos 865 toneladas das regiões protegidas. A gente desenvolveu uma plataforma permitindo depois que as empresas consigam fazer a rastreabilidade dessa produção. You'll also discover the benefits of large-scale regenerative production and how it can open doors to ingredient diversification and new income opportunities. A gente escolheu focar na agricultura regenerativa de larga escala porque essa era a peça que estava faltando.
A gente vê princípios agroecológicos sendo usados na pequena escala, mas que não chegavam na grande escala. E a ideia é justamente, por meio da estratégia, fazer com que os consumidores tenham essa escolha e que eles tenham essa percepção de que quando ele está bebendo uma xícara de café, está gerando impacto positivo para o planeta. Aqui nesta área, nós adotamos um novo modelo de arborização, de forma que seja permitido a mecanização com mais variedades de árvores. Cada uma delas, né, traz benefícios para a cultura do café. Há uma urgência em criar sistemas alimentares mais positivos para a natureza. E a agricultura regenerativa, ela é uma agricultura que inclui a natureza para a gente conseguir produzir de forma eficiente e de forma abundante para as próximas gerações. You'll hear from companies that are working to bring products that help nature thrive closer to customers. Além de fazer chegar até as pessoas os nossos alimentos íntegros, nós queríamos também dar oportunidade para que outras empresas pequenas tivessem essa vitrine, né, e que nós pudéssemos compartilhar uma estrutura que já estava posta de logística, de plataforma, de e-commerce, né, que é uma estrutura que acaba sendo cara e que às vezes o pequeno agroflorestor não consegue. A prateleira, ela é a vitrine de toda uma cadeia. Não é só uma questão de estratégia, é uma questão de responsabilidade com o futuro. E a gente tem poder de dar visibilidade para produtos que impactam positivamente a natureza, impactam a vida das pessoas, impactam a saúde de todo mundo. By starting now, consumer goods companies and retailers can accelerate the redesign of food products to help nature thrive. Já passou do tempo da agricultura que faz menos mal. E nós precisamos de modelos que regenerem. Socioambiental se escreve junto porque você não faz um alimento sem pensar, né, em quem está produzindo, sem pensar no impacto que aquilo vai ter para o meio ambiente. Se os empresários não entenderem que sim, tem um papel social, que se movimentem por inteligência, porque os negócios, eles vão pedir essa mudança radical nos próximos anos. Nós somos a primeira geração que sente fortemente os impactos climáticos e talvez a última que possa fazer algo para mudar o sistema produtivo.